Mostrar só um pouquinho porque tá uma zona feia. Isso aqui é as roupas que eu comprei. Isso aqui foi arrumando elas de manhã. E aí, gatas! Mais um dia. Como eu falei, não consegui terminar tudo ontem. E hoje eu tô aqui no quarto da Isabela. Mostrar só um pouquinho porque tá uma zona feia. Isso aqui é tudo roupa pra guardar. Isso aqui é as roupas que eu comprei. Isso aqui foi arrumando elas de manhã. E aí, aqui no quarto dela, eu faço diferente. Aqui eu penduro todos os vestidos. Ali é tudo coisa de roupinha de Natal, fantasia e os lacinhos dela. Gente, olha o que minha mãe fez. A Milly, ela fez dois pra Isabela. Aí eu dividi, deixei um pra Milly e um pra Isabela. Aqui eu coloco todas as blusas, jaquetas. E aqui são outros tipos de roupas. Mas como vocês veem, tá tudo meio bagunçado. Meu marido, toda vez que sai, traz livro. E eu preciso dar uma arrumada. As gavetas estão bem ruinzinhas também, mas foi eu também dando uma olhada ontem. E aí eu vou arrumar tudo e mostrar pra vocês a mudança, a organização, como eu faço a organização do quarto da Isabela. Agora eu vou mostrar como eu faço a dobra da camiseta da Isabela. É a mesma da camiseta da Miri, mas como as camisetas da Isabela são um pouco maiores, tem essa primeira dobra e a segunda. Mas fica no envelopinho do mesmo jeito que você coloca uma atrás da outra, em pezinha na gaveta, que fica muito mais fácil de visualizar e muito mais organizado. Agora eu vou ensinar para vocês como eu dobro os pijamas de inverno da Isabela. Eu gosto de deixar a calça junto com a blusa, porque fica muito mais fácil. Qualquer pessoa pode ir colocar a Isabela, trocar a Isabela pra cama. E o de verão é a mesma coisa, só que com um short. E eu também faço a dobra do envelope, e dá para guardar em pezinho na gaveta. Essa primeira gaveta dela fica assim, camisetas de manga curta, os pijamas dela. Aqui pijama de short, blusinha, e aqui o pijama de calça, que vai vir mais que tá lavando. E aqui as blusas de manga comprida, então assim fica a primeira gaveta dela. E aí eu gosto de guardar nesses, como se fossem nesses envelopinhos, né? Que fica mais fácil. Isabela aqui brincando. Né, neném? Que legal. Agora eu vou passar pra essa gaveta de calças. Agora eu vou mostrar para vocês a dobra que eu faço nas calças da Isabela. Eu uso essa mesma dobra para calça jeans, para legging, para aquelas calças de material mais fininho, porque ficam todas no mesmo tamanho, eu consigo colocar uma atrás da outra, fácil de visualizar e de organizar. Aqui eu vou mostrar as dobras das meias, as dobras que eu faço. Ela tem essas meias que é para tênis, essas meias maiores. E na verdade você faz a mesma coisa, como se fosse
um bolsinho onde você coloca a meia dentro e fica um rolinho e fica bem mais fácil de guardar. Minha explicação talvez não é das melhores, mas estou mostrando no vídeo. Gatas, eu comecei 8 e pouco da manhã, são 4h40 da tarde. Finalmente eu terminei de organizar todas as roupas, todas as gavetas, tirei tudo que tava pequeno pra ela. Quem tá aqui? E quem que tá aqui? Tá vendo? É que por isso demorou também um pouquinho mais, porque ela chegou. O que você quer, amor? Agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficou tudo. Tem só umas coisinhas que eu não sei muito bem como organizar. Como esse monte de laço de cabelo, eu coloquei nessa caixinha. Eu comprei esse negócio aqui, ó. Só que, como vocês veem, ele já tá cheio. Então eu coloquei o resto aqui. E aqui é todas aquelas coisas de cabelo, faixa de cabelo. Porque ela tem um monte de faixa de cabelo aqui, ó. Mas, de novo, já tá cheio. Então, coloquei o resto aqui, deixei o resto aqui. Mas, por mais, organizei os livros. Como vocês podem ver, ela tem muito livro aqui. E aí eu fico fazendo uma rotação, sabe? Eu fico trocando. Aí eu deixo esses aqui. Vocês também são que nem eu? Guardam caixas vazias? Vai que precisa, né? Ah, essa aqui não tá vazia não. Essa aqui é que eu compro quando eu vejo tênis na promoção. Eu compro um ou dois tamanhos a mais. Esse aqui tava metade do preço, aí eu já comprei. Ali tem os cobertorzinhos de berço, que ela quase não usa. Tem mais fralda, que já vou começar a desfraldar ela. Então ficou assim, todos os vestidos aqui. Aqui são todas as outras roupas, ó. Tá vendo? A jardineira, conjunto de moletom, umas roupinhas de calor, mais conjunto. Esse aqui eu acabei de comprar também, essa jardineira que eu adoro, enfim. E aqui só tem blusas. Blusas de frio, jaquetas jeans, tá tudo aqui. E os casacos maiores lá no fundo. Aqui ficou esses lacinhos dela e... Ai, deixa eu cair. E aqui são fantasias Moana. Essa aqui ela vai usar no Halloween, eu acho. E aí tem outras aqui que estão menores e vai ficar pra mim. Mas eu vou deixar aqui. E ali tem cabide vazio. Agora eu vou mostrar como é que ficou as gavetas. Ah, isso aqui é uma cestinha que eu uso, gente, pra trocar ela, viu? Tá tudo que eu preciso pra trocar ela aqui. Então eu vou mostrar pra vocês como é que ficou agora. Aqui ficou camisetas de manga curta. Aqui os pijaminhos dela de verão. Aqui pijama de inverno e aqui as blusinhas de manga comprida. Aí na segunda gaveta temos conjuntinho de short blusinha, alguns shorts, calça jeans, leggings, calça de moletom, as roupinhas do balé dela. E eu deixei essas roupinhas aqui, é que estão manchadas ou manchou de tinta na escolinha ou tem alguma sujeira que não sai mais. Tinha bastante, aí eu tirei e deixei só essas aí, caso a gente for fazer pintura, essas coisas. Aqui estão os sapatos dela, eu já tirei tudo que tava pequeno e coloquei lá no quarto da Millie. E aqui, gente, me bate se eu comprar mais meia, porque eu comprei um monte de meia, sendo que ela já tinha um monte aqui e eu nem tinha visto. Então eu coloquei assim, ó, nesses rolinhos. Eu mostrei pra vocês como eu faço a dobra. Então assim fica mais fácil de eu ver o que que tem, porque tava tudo dentro de uma caixa. E eu não percebi que ela tinha muito e acabei comprando mais. Aqui tá as meias calças dela e calcinha, porque eu vou começar a desfraldar ela logo logo. E ficou assim. Aqui, lógico, né? Tem brinquedo que ela ganhou ainda de aniversário e aí que eu não dei ainda. Ali é tudo coisa de natação, ali é medicamento. E aqui ainda é livro também, viu? E aqui ainda... Aqui também é livro que meu marido comprou. E ali ainda coisinha que ela ganhou de aniversário, que eu ainda não dei pra ela. Mas é isso, gente. Assim ficou o guarda-roupinha dela. Agora tá tudo organizado, tudo no tamanho dela. Demorou um pouco mais do que eu pensei que ia demorar. Mas pronto, agora os dois guarda-roupas estão
organizado, só falta o meu, que eu vou fazer agora no final de semana, se der tempo, mas eu vou tentar fazer. E aí eu vou mostrar pra vocês como eu faço as dobras de roupa de adulto, no caso. Espero que vocês tenham gostado da organização, não é nenhum bicho de sete cabeças. Eu não sou profissional em nada, como vocês podem ver, então eu tento fazer conforme eu acho que fica mais prático pra mim, porque eu posso, às vezes eu posso mudar as coisas daqui, da próxima vez que eu for arrumar, pode ser que eu mude alguma coisa. Não se esqueçam das etiquetas, que eu acho que ajuda bastante. Eu vou ter que mudar algumas etiquetas aqui, ó, tem essas aqui, ó. Eu vou ter que mudar algumas, porque eu mudei algumas coisas de lugar. Mas, é, eu só falta isso pra fazer aqui no quarto da Milly, mudar as etiquetas. Que tal agora assistir esse vídeo, que eu tô mostrando o dia que a gente foi no safari, aqui na Inglaterra, que eu nem sabia que existia, e foi bem legal. E eu vejo vocês no próximo vídeo. You are not a friend of me, no. Baby, you mean more to me, more to me. You are not a friend of me, no. Baby, you mean more to me, more to me. You are not a friend of me, no. Baby, you mean more to me, more to me. Keep us safe. Baby, you're keeping us safe.